Esse é um prêmio de reconhecimento da nossa empresa, do nosso trabalho. É um fruto nosso que a gente vem colhendo, trabalhando honestamente, trabalhando com produtos de qualidade. E esse prêmio vem justamente para reconhecer o nosso trabalho, né? Um trabalho que, graças a Deus, a população de Parelhas está aceitando, né, o nosso serviço, o nosso produto. E a gente está muito feliz com essa premiação. Nós recebemos um troféu, né, de reconhecimento, né? Temos a revista, que nós vamos sair na revista Seridó SA. E nós somos a primeira hambúrgueria de Parelhas a receber esse prêmio, né? Esse prêmio é de pessoas e empresas de sucesso na nossa região Seridó. E a gente fica muito feliz por esse reconhecimento nosso.